Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal FMG Motors. E hoje galera, nós estamos aqui a bordo do nosso Tubarão Fiat Maré. Tô no segundo dia com ele. Peguei ele... Na verdade eu peguei ele na sexta, né? Mas eu dei um rolê mesmo no sábado. Hoje é domingo. E ontem eu fui dar um rolê na estrada, fui até uma outra cidade aqui. E o mais apaixonante desse carro realmente é o ronco dos 5 cilindros, né? Do famoso motor 5-Tech aí, que equipa os Maré 2.0 e 2.4. E eu tô fazendo um vídeo aqui agora para tentar captar esse som desse motor e passar para vocês. Então, como eu tô gravando com o celular, não sei se a captação vai ser tão boa quanto uma GoPro, por exemplo. Mas eu vou tentar dar uma esticadinha aqui meio de leve pra ver se pega esse som do motor pra vocês. Eu não vou forçar muito porque, como eu ainda não troquei o óleo, né? Eu peguei o carro, o óleo ainda tá dentro da validade do prazo de 6 meses e também do tempo, né? Tá com 4.000 agora, mas como eu gosto de trocar, então eu não vou dar uma esticada tão forte, né? Justamente por isso. Eu quero trocar o óleo, todos os filtros, tudo certinho, né? Dar uma olhada, uma boa revisão no carro, para depois dar uma acelerada melhor. Tá? Então eu vim no sinal aqui, eu vou fazer o retorno e eu já volto filmando aqui pra vocês. Então vamos lá galera, a estrada tá um pouquinho movimentada, mas vai dar pra ter uma noção aqui. Galera, o ronquinho do carro é bonito, hein, cara? Não sei se tá pegando legal no vídeo aí. Tem uma subidinha aqui agora, vamos dar uma reduzida, a gente dá uma pisadinha de novo pra sentir o... Show de bola. É isso aí galera. Se você não é inscrito no canal aí, se inscreve, deixa seu like aí, compartilha com a galera, que esse ronco aqui ele merece, né? Esse som do 5-Tech é lindo demais. Então compartilha aí com a galera, beleza?
Então é isso aí, galera. Se curtiu o vídeo aí, não esquece de se inscrever e deixar o like, tá? Abraço, fiquem com Deus.